Paulo André desviou, ela cai outra vez no Marcelinho. Rodrigo recebeu em situação boa para o cruzamento, quase livre, tocou a bola nas costas do Felipe. Livre, cruzou nas costas da defesa. Rodrigo Hefner, bola pra área, toca de cabeça! A cobrança do escanteio do Rodrigo Hefner. Preto, vem no apoio Rodrigo Hefner, pode arriscar pro gol, bateu bonito! Olha que lance do Rodrigo Hefner, bateu ali de três dedos. Olha o efeito que essa bola ganhou, passou pertinho do gol. Juliano, contra-ataque do Internacional. Abertura para o Edu, que levou meio na barriga. Cobertura do Rodrigo Hefner, que deu o bote no Edu, na bola, duas vezes. Aí o Rodrigo Hefner. Cortou para dentro, tentou cruzar. Bola bateu, sobrou para o André, olha o Neymar fechando. Veio o zagueiro, tirou dali o Rodrigo Hefner. 1-1 Santos e Guarani, campeonato brasileiro. Olha a bola na frente para o Neymar. Foi desarmado, perdeu a bola. Rodrigo Hefner recuperou. Renan, Rodrigo Hefner. Chega firme ali o Ailson duas vezes para fazer o desarme. Toca no Hefner. Renan, de novo para o Rodrigo Hefner. Lançamento, condição legal do Mazola. Mas tirou parcialmente, deu ataque para o Inter ainda. Juliano para o D'Alessandro. Juliano se apresenta, bola para ele. Vem no lance o Rodrigo Hefner. E saiu rapidinho, inteligentemente com o Mazola. Ele bota na frente. Curitiba vai chegando, bola para o Rodrigo, vem cruzamento para a área, levantamento, passou o chute para o gol! Gol! A bola veio da direita, Rodrigo, cruzamento para a área, ele chegou batendo para o gol! A jogada foi perfeita, né? Você fez a triangulação, a bola foi no fundo para o lateral fazer o cruzamento. The
world on my shoulder. As I'm getting older, your people get colder. Most of us only care about money making. Selfishness got us following the wrong direction. Wrong information always shown by the media. Negative images is the main criteria. Infecting the young minds faster than bacteria. Kids wanna act like what they see in the cinema. Whatever happened to the values of humanity? Whatever happened to the fairness and equality? Instead of spreading love, we're spreading animosity. Lack of understanding leading us away from unity. That's the reason why sometimes I'm feeling under. That's the reason why sometimes I'm feeling down. It's no wonder why sometimes I'm feeling under. Gotta keep my faith alive, love is found. Oh, kids and people dying, children hurting, and crying. When you open your eyes, you practice what you preach. Would you turn the other cheek? Father, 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 help us. The guidance from above. These people got me questioning. Where is the love? Where is the love? Where is the love? Pode fazer a conexão pela direita. A bola vai pro Hefner. Tentou fazer o drible. Boa jogada. Invadiu o Hefner. O passe tá pintando o gol! Gol! Uma linda jogada para o torcedor vibrar na arquibancada. O Hefner acreditou. Jogada de feito, jogada com categoria. Fez a bola metida no fundo do campo para o Paulinho. Cruzamento, Rodrigo Hefner chegou de novo para fazer o corte. Agora é a vez do Corinthians tentar a jogada de fundo com o Marcelo Oliveira. O desvio foi feito pelo Rodrigo Hefner. Petkovic, o 10 do Flamengo. Abre na esquerda, aqui aparece a Juan, tenta fazer a finta, o Hefner fica na marcação, recupera bem o Rodrigo Hefner. Aí o Andrezinho participando do jogo, toca curto, o Kleber vai, consegue o domínio, mas o Rodrigo Hefner faz o desarme. Rodrigo Hefner, Ricardo Xavier lá pela direita, o Hefner tentou dar o corte, deu o bate! Boa jogada do Rodrigo Hefner. Yeah! La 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 la. Sha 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 sha. Hey baby, my nose is getting big. I know this will be growing when I be telling the fibs. Now you said your trust is getting weaker, probably 'cause my lies just started getting deeper. And the reason for my confession is that I learned my lesson, and I really think you ought to know the truth. Because I lied and I cheated and I lied a little more, but after I did it, I don't know what I did it for. I admit that I've been a little immature. With your heart like I was the predator. In my book of lies, I was the editor and the author. I forged my signature. And I apologize for what I did to you. 'Cause what you did to me, I did to you. No, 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 baby. No, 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 don't lie. No, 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 yeah, no, no, no. I'm leaving, 'cause she can't take the pain. It's hard to continue this love, it ain't the same. Can't forget the things that I've done inside her brain. Too many lies committed, too many games. She feeling like a fool getting on the last train. Trying to maintain, but the feeling won't change. I'm sorry for the things that I've done and what I became. Caught up in living my life in the fast lane. Blinded by lights, cameras, you know the frame. I don't know the reason why I did these things. Cause a lie and a lie and a little lie, lie. Now your emotions are drained. No, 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 baby. No, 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 no.
and she all in my world. I give her all my attention and diamonds and pearls. She the one that make me feel on top of the world. Still I'm lying to my girl, I do it. And then I lie. I don't know why I lie and I lie. Vem aqui na esquerda com o Thiago, chegada perigosa, o Paulinho passou, o Thiago tocou no meio na direção do Branquinho, aparece bem ali por dentro o Rodrigo Heppner na cobertura. Seleção brasileira principal, aí o Baiano, gira na direita, Rodrigo Heppner, consegue a marcação, Heppner usa o pé direito, vem cruzamento pro Rômulo. Olha o Guarani chegando com o Preto, boa bola metida pro Rodrigo Heppner, o Roger já vem pedindo, o Rodrigo faz o cruzamento para trás pro Preto. Olha a bola batida na esquerda lá para o Diego, o Renan já vai na marcação dele, o Rodrigo Heppner. Os dois na disputa, o Rodrigo protege, a bola vai saindo. O Rodrigo evitou a saída porque ele foi o último a tocar, seria escanteio. Agora tenta chutar ali em cima do adversário, consegue. Até aqui 5 finalizações do Inter e 2 do Guarani. Rodrigo Heppner não tem impedimento do Mazola. Ele podia ter devolvido para o D'Alessandro, né? Demorou demais, o Guinha Azul agora se enrolou com o Rodrigo Heppner. O próprio Heppner ganha a jogada. Dance, you know she dances while his father plays. So-